empezar ahora, ok? 30 segundos para empezarmos a classe. Ah, será que não é para a internet, chica? Vai para o Obama Hall? Não sale da classe, porque em algum momento a internet pode quedar muito melhor. Daniel está entrando agora. Já pegaram os livros, pessoas? Vamos a empezar agora, vamos? Vamos lá. Pessoal, antes de começar a aula, eu quero parabenizar a todos vocês que fizeram o simulado. E vou parabenizar as 5 notas melhores, tá? Então, em primeiro lugar, ficou Amanda Camille. Parabéns, Amanda. Nota 10 para você. Segundo lugar, Lívia Maria Barros. Parabéns, Lívia. Terceiro lugar, Ana Messia. Parabéns, Ana Messia. Quarto lugar, Eduarda Alves. Parabéns, Eduarda. E quinto lugar, Rália. Parabéns, Rália. Tiveram muitos 10, mas estou falando até o quinto lugar, tá bom? Lembrando que muitas pessoas ficaram com 10 no simulado e ficaram com 10 no trabalho. As pessoas que ficaram com nota baixa é porque não fizeram o trabalho. Na terça-tarde eu coloquei no grupo que quem não fez, não estava na hora da aula, entrasse em contato comigo. Muitas pessoas entraram, mas outras não entraram. E aí, no domingo, que era o dia do meu lazer, eu entrei no grupo, falei com vocês de novo. Algumas pessoas entraram, mas aí outras não entraram. Então, mesmo com notas boas, muitas pessoas ficaram com média baixa. Por exemplo, Raya, ela ficou com nota baixa porque não fez o trabalho. Mariana, Pablo, Ariane, Isadora, Maria Luísa Araújo, Eduardo, Caio, Richard, Ailson, Arthur. Essas pessoas, elas ficaram com nota baixa porque ficaram com nota zero no trabalho, não fizeram nada, só fizeram o simulado. Aí quando o sistema dividir por 2, vai ficar nota baixa, infelizmente, tá? Eles tiveram muito tempo para fazer o trabalho e não me procuraram. Então, eu não tenho como dar uma nota, tá certo? Qualquer coisa, entra em contato com a professora, porque se comunicando, tudo se resolve, tá bom, galerinha? No segundo bimestre, nós vamos utilizar uma atividade que a escola vai fazer e a outra vai ser as atividades do SAI, que eu não usei no primeiro bimestre. Então, ontem à noite eu coloquei para vocês fazerem 4 tarefinhas do SAI e vocês vão ter até o fim do mês, até o dia 31. Em espanhol, só são 4 perguntas. Então, vocês fazem em 10 minutos. Não deixem de fazer, porque no fim do bimestre eu vou puxar a relação de quem fez e aí vocês não podem ficar sem nota. Esse momento de pandemia é um momento terrível. Já na sala, não era 100%, nossa aula já era a última, já estava todo mundo cansado. E aí, fico mais ainda agora. Então, vamos nos ajudar. Eu ajudo vocês, vocês me ajudam. E assim a gente vai terminar o ano com fé em Deus, tá bom? Agora, abram os livros na página 106. Nós vamos fazer hoje o capítulo 10. Esse capítulo vai ser um capítulo muito fácil, muito legal. É importante que vocês prestem atenção para que vocês entendam, porque no fim dessa aula eu vou fazer algumas perguntas a alguns alunos individual para que vocês participem mais da sala, tá certo? Vamos começar. Na página 106, nós temos uma entrada, né, falando estatísticas sobre Bolívia. Todo capítulo deste livro, estudamos um país que é espanhol-hablante, um país que tem como língua oficial o espanhol. E Bolívia é um país que habla espanhol. Então, acá temos vários gráficos para vocês lerem, né, com a população, os grupos étnicos, a realidade social, tecnologia, o PIB, que nós não vamos nos aprofundar, nós não perdemos tanto tempo. Eu sei que vocês já estudaram, porque na classe passada eu pedi para que vocês leessem o capítulo 10, e respondessem para que hoje a forma de entender o entendimento fosse mais fácil para todos. Okay? Então, esta tarefa de estudar sobre Bolívia, os gráficos, vocês vão ler em casa, ok? Não vou aprofundar agora. Vamos agora ser o capítulo, a página 108. Vamos para o enfoque gramatical, os advérbios. Os advérbios, estudamos também em português, e temos muitos tipos de advérbios. Adverbios, adverbios de tiempo, de modo, de lugar, de cantidad, de afirmación, de negación, de duda. Y generalmente hablamos mucho de adverbios en casi todas las nuestras falas. Por ejemplo, si yo hablo, ahora no puedo ir al cine, tengo que estudiar,
Agora é isso, a velha de tempo. Agora não posso ir ao cinema, eu tenho que estudar. Então, sempre que eu estou falando, eu estou falando algum tipo de advérbio. Acá temos muitas classificações e alguns exemplos com algumas frases, tá? Número 1, página 108, habla classificação de los adverbios. De tiempo, são aqueles que especificam o ocurrido ou o que ocorrerá, tá? De modo, são aqueles que modificam o verbo indicando a maneira como se produzem. 3. Os advérbios de lugar são os advérbios que especificam o lugar do acontecimento. Por exemplo, Halia vive muito lejos de la escuela. Muito lejos é porque ela mora muito longe. Então, estou dando aí o advérbio de lugar. 4. Os advérbios de cantidade. Exemplo, havia aproximadamente 400 pessoas em el salão. 400. Aproximadamente é um advérbio de cantidade. 5. Os advérbios de afirmação. Por exemplo, sim, eu sou Valesca. Sim, é um advérbio de afirmação. Os advérbios de negação são aqueles que contestam algo de modo negativo. Por exemplo, não viajarei este ano. Não é um advérbio de negação. 7. Os advérbios de dúvida, que são advérbios de dúvida. Por exemplo, possivelmente vão viajar amanhã. Então, é uma dúvida. Possivelmente vão viajar amanhã, se for possível. Bom? Então, acá temos muitos advérbios que não temos tempo de ler todos. Pero todas as pessoas que estão estudando espanhol têm que ter conhecimento desses advérbios para que a oratória seja bem, bem melhor, né? Muito mais melhor, e a escrita também. Em barro, temos a apócope de advérbios, que tem assim: os advérbios, tanto quanto, muito e recentemente, se acortam quando precedem a um adjetivo ou a outro advérbio ou uma frase preposicional. E temos acá alguns exemplos, como: quão lejos vivirás? Ou, em vez de ficar quanto, vai ficar quando, porque lejos é um advérbio de tempo, de lugar, né? Longe. Mucho vai ficar muito, por exemplo, Lima é uma cidade muito bonita, porque antes de adjetivo, né? Tá falando que a cidade é bonita, então eu uso muito. E aí temos outros exemplos, ok? Então, os advérbios são palavras que todos os que estão aprendendo espanhol têm que saber quais são. Tem uma frase, em la página 110, temos os heterosemânticos. Pelo amor de Deus, que é isso, maestra? Os heterosemânticos são aqueles falsos amigos. Não sei se você já escutou essa palavra em espanhol, porque temos muitas palavras que não parecem com o português, mas é uma coisita totalmente diferente. E as pessoas insistem em amar que espanhol é a mesma coisa que português, mas não é. Tirem da cabeça de todos que espanhol não é português. E muitas vezes falamos em portunhol porque não temos muito contato com os nativos e quedamos com o nosso sotaque, não é verdade? Mas vamos caminhando para ser como um nativo, ok? Então, os heterosemânticos, temos muitas palavras que parecem com o nosso idioma, mas não é. É uma pegadinha e as pessoas acabam se confundindo. Por exemplo, se eu abro, meus lábios são de color rojo. Oh. Rojo é vermelho, mas muitas pessoas pensam que rojo é roxo. Roxo em espanhol é morado. Temos acá um texto com Manu e Lola. Elas estão falando em espanhol. Então, tem assim: Manu é brasileira, recém-chegada a Buenos Aires, e invita a sua nova vecina, né? Convida a sua vizinha Lola, que é argentina, para um café em sua casa. Então, agora, pessoal, nós temos um diálogo e eu vou pedir para que uma pessoa seja Manu e para que uma pessoa seja Lola, sendo que a pessoa tem que ter o microfone. Quem pode ser Manu? Quem leva ganhar um presente para o segundo bimestre? Quem pode ser Manu? Vixe, pensei que vocês iam fazer muitas brigas para vocês serem Manu. Quem quer ser Manu? Stephanie está sem microfone. Obrigada, Stephanie, por falar. Se você tivesse microfone, com certeza você ia ler. Se você falou, né? Quem está com o microfone aí, pode ser os homens também, tá? Não tem problema não, a gente está só lendo. Quem pode ser Manu? Vamos. Vamos, segundo ano. Já estamos tendo pouquitas classes. E agora, você não quer participar? Ana Messa está sem microfone. Vamos, quem está com o microfone? Eduardo. Eduardo e Patrick, pode ser vocês? Eduardo, você vai ser Manu. E Patrick vai ser Lola, tá bom? Amanda está sem livro. Patrick, liga o microfone. Entendeu, Patrick? Sim, Vamos lá, começando. espera aí, o meu gesto. Qual é a Página 110.
Vamos? Vai, Eduardo, cadê tu? Conserta esse microfone, Bruna. Vou precisar de você nas próximas aulas, gata. Gente, Eduardo e Patrick, podem começar? Estou esperando ele, né? Já que ele é Manu. Vai, vai. Eduardo é Manu, né? E Patrick é Lola. Bruna, como você é romântica. Gente, alguém pode nos ajudar? Eduardo, você quer ir comigo? Eduardo? Eduardo? Eu também tô achando, pessoal, pelo amor de Deus, viu? Eduardo, a gente não tá te ouvindo, não. Ó, então, pra gente não perder tempo, aproveita, Você não tá certo? ouvindo agora? Pronto, Eduardo chegou aqui. Eduardo, tu vai ser Manu e eu vou ser Lola. Começa. Tá. Prefieres leite ou café? Uma taça de café, por favor. Uma taça. Que doidos esses argentinos. Mas ok, vamos lá. Pode ser um costume daqui. Aqui está a sua taça de café. Que raro! Em Brasil, uno toma café em copa. Ai, gracias! Te gusta o pão? Acabo de assá-lo. Ai, está esquisito! Nossa, que vizinha mal educada. Mesmo com tempero diferente, a gente não diz que as coisas estão esquisitas. Eu, hein? Lo siento, no te gusta? Muito bem, Eduardo, eu amei sua leitura, viu? Ganhei um presente da professora, pode entender, viu? Gente, Obrigado. vocês viram aí que tinha muitas palavras que deu para se confundir. Uma era brasileira e uma era argentina. Por exemplo, quando ela ofereceu pão, a mulher falou que o pão estava esquisito. Então, em espanhol, esquisito é saboroso, o pão estava gostoso. Mas ela não entendia espanhol, então ela falou que o pão estava esquisito. E a mulher achou que ela estava dizendo que o pão dela estava ruim. Então, muitas vezes a gente acha que sabe espanhol e acaba passando muitos micos. Por exemplo, isso aqui, ó. Isso aqui é um copo, não é? Isso aqui é espanhol, isso aqui é um vaso. Então, se eu falo, Aniele, vai buscar para mim um vaso de água? Aí, Aniele vai dizer, meu Deus, um vaso de água ela quer? Então, pode ser vaso. Pode ser um vaso sanitário aqui, né, no Brasil, pode ser um vaso de flores. Mas, em espanhol, vaso é um copo. Então, a gente termina se atrapalhando com muitas palavras que parecem demais, mas que não são. E esses falsos amigos é o terror. E a gente tem aí, ó, uma tabela na página 111 com muitas palavras em português e em espanhol, com o uso dos heterossemânticos. Por exemplo, se eu digo, minha hermana está borracha. Borracha? Borracha parece borracha, de apagar, né? Sendo que em espanhol, borracha é bêbada. Borracha mesmo é goma. É tudo diferente. Outra coisa, se eu digo, Aniele, Maria, tu eres uma chica zurda? Quando eu pergunto se Aniele é zurda, parece que eu estou perguntando se Aniele é surda, não é? Mas zurda é uma persona que escreve com a mão esquerda, ok? Então, as pessoas que são, que escrevem com a mão esquerda, elas são pessoas zurdas, tá? Quem é surda é sorda, é diferente. Outra coisa, se eu digo, Eduardo, espera um rato. Um rato? Esperar um rato? O que é isso? Quando eu digo espera um rato, já estou falando, Eduardo, espera um momento, ok? Outra coisa, se eu digo, e osso es blanco. As pessoas dizem osso, o osso é branco. Oxe, que osso é branco? Então, osso em espanhol não é osso de comida, osso é um urso. Osso de comida é hueso, é diferente demais. Por exemplo, se eu digo, Stephanie, te gusta comer pastel? A Stephanie vai dizer, ai, me gusta muito comer pastel. Pensando que pastel é um pastel.
Mas pastel não é pastel. Pastel é um bolo. Agora, uma torta, que é diferente de um bolo, é uma tarta, ok? Então, vai se ligando aí, porque tem muitas palavras diferentes. Por exemplo, se eu digo, me gusta comer ensalada. Ensalada é uma salada. Gente, são muitas palavras diferentes. Por exemplo, se eu digo, aliás, uma tica rubia. Rubia, parece que ela é uma menina ruiva, né? Se eu fosse adivinhar. Pero rubia não és ruiva. Rubia é loira. Ruiva és pelirroja. Então, eu já vi muitas pessoas parando de estudar espanhol porque acha difícil, né? Mas todos os idiomas sempre têm aquele ponto que é difícil. Inglês tem um ponto difícil, francês tem um ponto difícil, italiano, todos os idiomas, até o nosso. O nosso é um dos idiomas mais difíceis, né? Então, o espanhol não seria diferente. Então, peço que vocês façam a leitura de toda essa tabela para vocês ficarem por dentro das palavras que são falsas, né? Que nós chamamos de falsos amigos. Tem até um vídeo no meu canal falando sobre elas. Deixa eu dizer uma palavrinha bem legal, eu vou pedir para que vocês traduzam. É, Messia, se eu digo assim, minha vecina está embarazada, quem foi que eu falei? Messia, se eu digo, minha vecina está embarazada, quem foi que eu falei? Messia? Estás aí, muchacha? Arielle, o que significa esta frase? Mi vecina está embarazada? Quem sabe? Alguém pode falar? Sei lá, grávida. Como? Grávida. Mi vecina está embarazada. Muito bem, Stephanie. Minha vizinha está grávida. Por quê? Embaraçada, parece que ela está assanhada, não é? Mas embaraçada é uma mulher que está grávida. E tem muitas outras palavras que, se eu fosse falar cá, iríamos quedar lá a manhã toda, ok? É isso mesmo, Eduardo. Embaixo a gente tem aí os homônimos, que são as palavras que têm a pronúncia similar, mas os significados e origens são diferentes. Nós temos aqui muitas palavras que são iguais, mas que tem significados diferentes em português e em espanhol. Aí a gente tem dois exemplos. A gente tem uma mulher deitada na cama e ela fala assim: Passou muitas noites em Bela esperando por notícias. Ó, Bela. E agora temos outra frase com uma carta que é assim: Não queria comer mais de uma Bela e nem pastel para não decidir sua verdadeira idade. Percebam que Vela, né, eu estou falando em português, Vela foi escrita numa frase dizendo que a mulher passou horas esperando notícias. E no outro, usamos vela para dizer que ela colocou somente uma vela no bolo para não dizer a idade. Então, vela, a gente vê que tem dois sentidos. Então, tu tem que prestar atenção no contexto, tá bom? Porque o contexto é que vai dizer o que estava querendo dizer a frase. Porque às vezes tem vela, tem dois significados. Então, pelo contexto, tu vai saber o que é que é. Na página 112, a gente também tem dois exemplos com a palavra língua. Vamos ler. Ai, este café está muito caliente. Me queimei a língua. Olha o que ela disse. Ai, esse café está muito quente. Eu queimei minha língua. Agora vamos para outro exemplo. Minha sobrina tem 5 anos e já sabe dizer olá em muitas línguas. Percebam que ela falou língua de ter queimado a língua e a outra frase ela falou que a vizinha dela, que a irmã, a sobrinha dela, de 5 anos, sabe falar oi em muitas línguas. Percebam que a gente tem duas línguas, mas em dois contextos diferentes. Então, preste atenção nas palavras que são homônimas, porque elas têm uma pronúncia similar, mas elas têm significados diferentes. E aí o Zoom já quer me derrubar, só tenho 10 minutos, tá? Aí a gente tem aqui uma relação de palavras que são homônimas. Vocês vão fazer a leitura. Essas palavras não são difíceis pelo contexto do vai ficar o que elas representam, ok? Aí aqui a gente tem uma interpretação de texto e nesse texto a gente tem muitas palavras que são heterossemânticas, aqueles falsos amigos. Então tu vai pegar umas 5 palavras daí e vai colocar aqui embaixo a palavra e a tradução, certo? Assim você vai treinar mais ainda essas palavras que são falsas. Nos exercícios, a gente tem os resueltos praticando, desenvolvendo habilidades e
complementares. Os resultados já está pronto, nós vamos fazer o praticando, ok? Desenvolvendo habilidades e complementares, vocês já fizeram, a gente vai só gabaritar. Vamos correr, que eu só tenho 8 minutos. Começando. Número 1, praticando. De acordo com o texto, o sinônimo da palavra señalar em la linha de S6. Se tu mirar la linha de S6 no texto, tem a palavra señalar. Qual é a palavra que podemos poner como sinônimo de señalar? Declarar, subrayar, reiterar, confirmar ou atestiguar? Então, será a palavra subrayar. Letra B de bola, tá? No número 2, a gente tem as 3 palavras heterossemânticas. Em, são aquelas palavras que a gente pensa que é uma coisa, mas não é. Então, será a palavra. Será que letra aí vocês acham? Será a letra B de bola, né? Taylor significa oficina, mas parece que é aquele coisa de ajeitar carros. Balcão, que parece um balcão, mas é uma sacada. E cena, que parece uma cena de um filme, mas é um jantar. É falso essas palavras, tá? Letra B. Na questão 3, a gente tem a palavra relacional, que significa cachorro, mastim, caniche e lazarilho, tá? Então, se vocês assinalaram aí a alternativa B, foi a correta, tá bom? Façam a leitura e complete com a questão alternativa B de bola, ficando 4, 2, 3, 1. Agora, marca lá a alternativa que apresenta um homófono. Vocês lembram que eu falei que são palavras pronunciadas da mesma forma, mas escritas de formas diferentes, com significados diferentes. Eles possuem a mesma fonética, mas eles têm outro significado dentro de outro contexto. Então, vai ser a letrinha C, tá? Sumo e zumo. Na questão 5, tem assim, elige homófono correto. Aí, letra A. Não sei quantas personas abria com H, tá? Porque abria com A é de abrir. Letra B. Se agito, ele refresco, se pode derramar. Agito com G. Vai circulando. Na letra C. Enelo, hasta, ondeia na bandeira de México. Hasta com A. Porque hasta com H significa até. Então, pelo contexto, não daria certo. Na letra D. Essas baias são venenosas. Então, é baias com B de bola, tá? Porque vaias é o verbo ir em outro tempo verbal. E na letra E, Juan já é adolescente. Já tiene velho. É, a de pronuncia velho, tá? Mas aí é V com V de vaca, tá? Que é pelo facial, barba. Bom, todo mundo conseguiu? Só tenho 5 minutos. Eu vou agora para o desenvolvendo habilidades. Preste atenção para você não perder nenhuma questão. Vou gabaritar, ok? Numeral 1, letra E de elegante. 2, A de amarelo. 3, D de dodói. 4, E de elefante. 5, C de carrapato. 6, E de elegante. 7, A de amor. Finalizamos. Vamos agora para os complementários. Não deixa de responder, porque quando eu voltar, a primeira coisa que eu vou olhar será os livros, viu? Complementários número 1, letra A de abacate. Número 2, C de caju. Número 3, B de bolacha. 4, B de burro. 5, A de Alagoas. 6, C de caramujo. 7, B de briga. 8, E de elefante. E o 9 tem assim, um texto que tem o título Tiene 30 e vive com os padres. Aí tem a pergunta, segundo o texto, no que diz respeito à permanência dos filhos adultos em casa, os pais dividem-se em 2 grupos. Identifique e caracterize cada um desses grupos. Né? A gente vê aí que quando uma pessoa está muito tempo em casa, aí os pais têm 2 tipos de pais. São os pais felizes e os pais impacientes, não é? Então respondam. Zé, que o número 7 dos complementários é a letra B de bolacha. Só o 7 que você ficou sem fazer. 7 é o B de bolacha, Zé. Ótimo. Então, pessoal, todo mundo conseguiu gabaritar direitinho, não é?
Semana que vem, vamos para o capítulo 11. Vocês têm 8 dias para vocês darem uma lida e ficar por dentro. Não esqueçam que vocês têm até o dia 31 para vocês fazerem a tarefa do SAI, que eu agendei ontem à noite, deve ter chegado no telefone de vocês, tá bom? Não esqueçam, porque nesse segundo bimestre eu não vou passar trabalho, vai ser as tarefas do SAI, e a outra atividade será uma atividade que a escola vai passar. Vou deixar um minuto para ouvir vocês. Querem perguntar alguma coisa? Stephanie, não, tudo certo. Obrigada, Stephanie. Alguém mais? Só do trabalho que eu tenho que fazer. Zé, que entre em contato comigo no meu privado ainda hoje, eu quero falar com você. Só eu e você, certo? Mais alguém quer falar alguma coisa? É o meu presente do segundo bimestre, porque eu li. É o meu presente do segundo bimestre que eu li, professor. Ah, o seu presente? É. O seu presente vai ser muito bom. Pode até ficar sem fazer a prova. Que tal? Eita, gostei. Tá vendo? Quando eu mandar ler, pra vocês ficarem aí brigando pra vocês lerem. Eduardo, é brincadeira, viu? A gente conversa no privado nós dois, tá certo? Ah, eu fiquei tão feliz. Alguém quer falar mais alguma coisa? Só tem um minuto, não vai nos derrubar. Stephanie, cacá. Daniel, tô com saudade, gente, de vocês. Muitas saudades, viu? Possivelmente, eu acho que a gente vai voltar agora em agosto, viu? Com certeza. Prepara aí a mochila de novo, prepara os lápis, que nós vamos voltar, Stephanie. A gente vai poder se abraçar. Eu acho que a gente vai poder nem se abraçar, né? Porque vai... Daniel, tá sem lápis, Daniel. Então, agora quebrou tudo, foi? Ó, vocês vão cuidando aí, vai organizando a mochila, porque nós vamos voltar e não tá longe, tá? Fala aí, prepara as máscaras para vocês irem para a escola de máscara, porque todo mundo vai voltar desse jeito.